estão esperando. Vim o mais rápido que pude. Não tem problema. Chegou a hora, Rebecca. Estou com medo. São eles que deveriam ter medo. Faça com que isso chegue nas mãos de Gonçalo Elizalde. Esse é o seu currículo, Rebecca. Gonçalo Elizalde não vai resistir à tentação de te contratar. Bárbara. Bárbara Greco. O nome é uma homenagem à sua mãe. Um gesto de carinho depois do que você fez. Eu não fiz nada que ela não merecesse. Sua mãe está bem onde ela está, assim como seu pai. Mas agora o que importa é que você deve entrar na fazenda dos Elizalde e cumprir as ordens que eu te dei. Você lembra bem delas? Me casar com Gonçalo Elizalde. Mas antes de deixá-lo viúvo, não esqueça que você tem que aniquilar Soledade Cruz. Não entendo por que tenho que cuidar de uma simples cozinheira. Deveria bastar dizer a você que isso é uma ordem. Mas já que você insiste, queria deixar claro que a Soledade é a única pessoa viva que sabe da minha existência. E isso colocaria em perigo os meus planos de vingança. Por isso, você precisa acabar de uma vez com ela. Para que ela nunca abra a boca. A Soledade Cruz tem poder? O poder dado pelos anos de confiança. Ela serviu à família Elizalde desde que era criança. E ela é a babá dos 5 filhos do Gonçalo. Mas agora, ela tem um ponto fraco. Muito fraco. O filho Eduardo. De história. Quando eu te vi lá no altar, dei graças a Deus por te conhecer. É a coisa mais bonita que já aconteceu na minha vida.
Sabe o que eu disse pra Deus? Que quando eu for grande, que eu quero me casar com alguém como você. Eu tenho um presente. Pela sua primeira comunhão. É muito lindo! Onde você conseguiu? O seu Silvestre Ferreiro que fez, com a minha ferradura da boa sorte. Fê? Fê? Sim. Mas não é Fê de Fernanda. Então é... É de Fernanda e Eduardo. Mas que legal! Assim não vão descobrir que são as nossas iniciais. Coloque, Eduardo! Espera! Eu tive uma ideia. O que você está fazendo? Fica melhor na sua corrente. Fazendo? Tô colocando uma medalha da Virgem Santa. Ela foi abençoada e eu quero que você guarde ela. Mas isso... Isso é de ouro. Isso não importa. Promete que você vai sempre guardar ela com você. Não vou tirar nem pra tomar banho. Eu juro. Pela Virgem Santa. Feche os olhos. Eduardo, ou tira sua medalha e devolva o seu presente. O que está fazendo? Fernanda! Você acabou de fazer a sua primeira comunhão. Tá dormindo, Pulguinha? Você tem? Por que tá chorando? A Bárbara me pegou beijando o Eduardo e depois contou pra mamãe. Ai, aquela bruxa nojenta. Liliana, a sua irmã está de castigo e não pode sair do quarto dela. Mamãe, o que tem de errado duas crianças darem um beijinho? Se atualiza, né? Cala a boca! Os seus comentários não vão acabar com os bons costumes dessa casa, Liliana. Por favor, tenha piedade de mim. Ai, meu Deus, você vai acabar me matando de desgosto. Eu não aguento mais. O problema é que você fica escandalizada por tudo. Se você pegasse mais leve, não teria esses ataques de histeria. Chega! Vá para o seu quarto. Hoje deveria ser um dia muito feliz. E se transformou num grande pesadelo. Senhora, tudo bem? Tudo bem? Me desculpe. Bárbara. Sim. Quando meu marido chegar... Sim. Diz pra ele vir falar comigo. Digo sim. Obrigada.
Dedicar essa vitória a duas pessoas muito importantes na minha vida. A minha mãe, que faz tempo que não está entre nós, e a minha babá Soledade, que não pôde estar presente. Obrigada. Eva Sanches Dias. Muito bem. Papai! Fernanda! Filha, estou muito orgulhoso de ter na família uma doutora em recursos humanos. Obrigada, papai. Obrigada, muito obrigada. Quero que você saiba que tem um lugar para você na empresa. Como diretora na sua especialidade. Hein? É verdade, tá? É verdade? Muito obrigada, papai. Muito obrigada mesmo. Não tem que me agradecer. A ideia foi da Bárbara. Bárbara, foi muita gentileza sua. Agradeço muito. Meu amor, precisamos de alguém com a sua sensibilidade para ocupar esse cargo. E eu vou trabalhar com toda a minha energia, de verdade. Porque eu tô cheia de ideias e tenho muitos planos que vou colocar em prática imediatamente. E eu prometo, porque eu já quero começar. Você se deu bem. Ai, para. Eu tô feliz. Que bom, filha. E para mim foi uma grande honra.
a la manos junto con solo un beso de testigo cada latido prometió que vas a estar siempre conmigo. Ai, Eduardo. Eu tenho lembranças tão boas da nossa infância. Mas foi só o que sobrou. Lembranças. Você não cumpriu com sua palavra, esqueceu de mim. E por isso, há um ano, tomei a decisão de dar um novo sentido à minha vida. Sim, a Bárbara não avisou? Não, o que eu pedi foi uma mesa com sobremesas sortidas, não um bolo de casamento. E pra acompanhar, champanhe, mas com morangos e chocolate. Tá. Ai, não. Não, não, não. Não, não é com você, não. Olha só, depois eu ligo, tá? Eu não acredito. Perdão, mil perdões. Lá la manos junto con solo un beso de testigo cada latido. Lá la manos junto con solo un beso de testigo, cada latido prometió que vas a estar siempre conmigo. Pero mi vida se quedó toda en tus labios, toda contigo. Te pido con el alma que recuerdes, te juraste.